abertura desse canal foi... Cara, parece que você tá numa selva. Muito legal. Lojinhas, barzinhos, é bem diverso, né? A quantidade de opção. Essa rua aqui é a Rua Grécia, onde as pessoas tiram foto no Instagram e colocam. Eu não vou tirar foto ali porque a roupa que eu tô é essa aqui, ó. Bermuda, blusa, não bate muito legal um lugar desse pra eu tirar foto e postar. Mas eu tô mostrando aqui um vídeo maneirinho aqui pra poder vocês olharem que essa é a rua que as pessoas colocam lá no Instagram. Aqui, ó, é a rua principal, tá vendo aqui? Rua principal aqui que vem a galera tirar foto aqui e postar na Grécia, beleza?